nosso convidado hoje do Jornal do Ténis é o Gustavo Bravo Oliveira. Gustavo, estamos no Ténis do Porto. Eu, a última memória que tenho de ti é dentro de um corte, a dar tudo por tudo. Tu vais a todos os pontos, a todas as bolas, não dás uma. É esta a tua imagem? É. Como é que isso surgiu? Sempre foste assim? Sim, sempre. Onde é que começaste já? Com 5 anos. 5 anos? Onde? Aqui, sempre. Aqui no Ténis do Porto? Sempre tiveste no Ténis do Porto? Isso aqui é, amor ao CTP. Muito bem, começaste com quem? Quem foi o teu primeiro professor? O Ginho. O Ginho? E depois, passaste o Ginho? Sim, estive com todos os professores. Todos? Conta-me então o teu percurso. Comecei com o Ginho, depois foi com o Pedro Mourão, depois com o Miguel Ribeiro e o João Neves, que já saiu, e o Gustavo, o Alberto, e agora é o António e o Pedro. Neste percurso todo, certamente houve ali momentos em que tu, inicialmente era só para bater umas bolas, se calhar fazer ténis. Quando é que começaste a dizer, olha bem, se calhar até acho que tenho que treinar mais? Foi mais ou menos nos 9 anos, 8, porque eu jogava futebol e ténis. Ai, peraí, temos que falar disso, então. Até aos 8, e só que depois estava muita coisa, então tive de escolher um e eu optei pelo ténis. Tu andas na escola francesa, não é? Sim. Portanto, exige muito de ti. E no futebol andavas onde? Na escola, jogava na lá, escola. Lá, na escola francesa? E o que é que gostas muito, futebol ou ténis? Ténis. É? Mas gostas muito de futebol também? Gosto. Jogavas a que posição? Atacante. Atacante. Eras na mama, estavas lá à espera da bola para marcar gols ou ias ajudar e buscar a bola? Eu ia lá e marcava. Ah, é? Muito bem. Então, houve uma altura que tu disseste, não, vai ser só o ténis. O que é que te fez fazer? O que é que te fez escolher o ténis? Foi porque o meu tio e o meu avô jogavam ténis, então eu experimentei. Jogavam onde? Aqui? Sim. É. Ainda jogam? O meu avô ainda vai batendo nas mãos, o meu tio ainda joga. Então, este foi um bom exemplo para tu começares a jogar. Sim. Olha, estávamos a falar da escola, que é complicado conciliar. É complicado? Um bocado. É muito exigente a coisa de vocês? Não, eles até ajudam um bocado e isso é bom para mim. E depois no ténis, tu treinas todos os dias? Sim. Sim. Quantas horas? Duas horas e na e quinta-feira é o CDN. Quinta-feira o Centro de Desenvolvimento de Recuperação. Quando vais para os torneios, há algum fim de semana que não tenhas nada? Alguns, mas raramente. Como é que consegues? O que é que tu fazes, já que estás habituado, estando habituado a jogar, como é que tu fazes quando não tens ténis? Fico em casa a estudar. Às vezes... O que é que gostas de fazer no teu tempo livre? Gosto de jogar futebol. Sim, de jogar futebol, gosto de ler às vezes, jogar PlayStation. Olha, e o ténis é então uma parte muito importante da tua vida. O teu sonho qual seria, ligado ao ténis? Ser jogador profissional. É. Tens alguma referência, algum jogador que tu gostes muito? O Alcaraz. Alcaraz? E o que é que gostas mais dele? A sua raça e nunca desiste de um ponto. Ora bem, isso é um bocado como tu. Sim. Muito bem, então já estou a ver aí algumas semelhanças. Quando começas a jogar os torneios, quando é que percebeste, disseste-me aos 9 anos, viste que era um bocadinho mais a sério. Quando começaste a ganhar os primeiros torneios, como é que reagias? Estavas muito contente? Eu já vi que tu cada ponto estava muito. Sim. Ficavas muito contente? Ainda tens guardado, acho que foi? Tens. Tens uma montra? Um... Sim. No teu quarto? Sim. Quando olhas para eles, antes de cada torneio, lembras-te e dizes, olha, se calhar amanhã traz mais um? Sim. O que é que te custa mais quando estás a jogar? É antes do jogo ou durante o jogo? Antes. Antes? Ficas mais ansioso, é? Durante. É tranquilo. Depois quando começas já não te lembras que estás a jogar. E como é que tu lidas com a derrota e com a vitória? Como é que lidas com a derrota? Derrota? Às vezes pode ser que eu joguei pior, ou ele que jogou melhor que eu. Consegues ver isso? Eu tenho de aceitar. Consegues? Sim. Sempre ou de vez em quando? De vez em quando. É difícil às vezes. É. Lembras-te assim de algum momento, quer com vitórias ou derrotas, algum momento especial para ti, algum torneio que tenhas de tocar, mas foi o torneio que eu mais me lembro assim? Por exemplo, na final do Vanguarda, em Madrid, fui à final, perdi na final. Foste mas... segundo lugar, segundo classificado. Mas foi muito bom também. E tiveste jogos antes muito demorados. Sim, e em Lyon também, fiquei em segundo. Gostaste de jogar o circuito de Vanguarda? Sim. Fizeste muitos amigos? Fiz. E mesmo ainda agora, continuo a jogar com eles, não é? Quando começaste a jogar o circuito Vanguard, pensavas algum dia que ele te ia abrir mais portas e que conseguisses? Sim. Era isso? Ou era só para os prémios?
Não, eu jogava por causa disso. Dá-te mais prazer competir ou treinar? Competir. Ok. Mas os treinos, treinas bem? Sim. Com intensidade? Sim. Treinas... Há dias em que não te apetece ou sempre apetece de sempre? Apetece. É? Sempre. Tênis é mesmo daquelas coisas que... Então disseste-me que consegues conciliar, mas é difícil, a escola. Sim. Com tênis. Queres ser jogador profissional. Treinas todos os dias. Tens alguns cuidados contigo, a parte física, a parte de... Sim. O que é que tens? Às vezes, segunda, quarta e sexta, tenho física ali com o Jorge Ramiro. Uhum. Sim, tenho física. Tens isso? E com a alimentação? Tens algum cuidado? Não comes grosso? Às vezes sim, às vezes. És guloso, não? Sim. O que é que gostas mais? Assim? Chocolates. Chocolates. E antes dos jogos, comes ou tens cuidado com a alimentação antes dos jogos? Sim, durante o jogo, banana, algumas barras de chocolate. Chocolate sempre? Sim. Chocolate sempre. E hidratas bem, bebes muita Sim. água? Há alguma... Tu és, neste momento, és o número 7 nacional do ranking, sub 12. Que sonhos é que tens no ténis? Já disseste há bocado de ser jogador profissional, mas e no ténis? O que é que tens? Algum... Gostava de ganhar grandes slams. E cá em Portugal? Gostavas de chegar a... Campeão nacional. Campeão nacional. Está aí à porta já um campeonato nacional, não é? Sobre 12. Tens aí alguns jogadores que Sim. também estão a jogar bem. Vocês dão-se todos bem? Sim. Ou dentro do corte não há amigos e depois cá fora voltam Sim, a jogar? Sim, sim. E dão-se todos bem? Sim. Sim. Quem são assim, os teus grandes amigos que tens? O Luís Pedro, o Braço Amor, o Sebastião e o Sardinha. De norte a sul? Sim. Não há aquela coisa de... Que clube é que és? Eu? Aqui? O clube. Bom. Ah, Porto. Porto. E com os teus colegas, costumam falar? Sim, calma, estão no Benfica. Sim. Costumam ver rivalidade? Sim. E falam muito e vêm jogos juntos? Às vezes, sim. E jogar futebol contra eles? O Sardinha acho que também anda sempre bola de futebol debaixo do pé, não é? Sim, mas nunca jogamos não? assim. Tem que marcar um jogo para ver se realmente do avançado e ele pode jogar à posição de guarda-redes, se quiser, para defender os redes todos. Olha, Gustavo, nos treinos nos torneios onde costumas estar, certamente já tiveste alguns torneios onde sentiste melhor, eu também não sentiste tão bem. Lembras-te alguns torneios em Portugal em que clubes é que gostaste de jogar? Adoro jogar no Jamor e em Vila Moura. Sim. Mais algum sítio? Que gosto. Aqui? Claro, em casa. Também gosto de Braga. Braga, muito. Clubes muito, muito giros. E como é que são os teus pais contigo? Eles sofrem muito? A minha mãe, mais ou menos, o meu pai sofre. O teu pai, eu lembro-me uma vez em Espanha que o teu pai saiu do corte e foi dar uma volta. Foi. E tu ganhaste? Foi em Madrid. Foi em Madrid, e tu ganhaste? Meia final. Tu ganhaste, tu passaste à final. Foi. Mas ele estava mesmo mal. Sim. Mas porque eles gostam de tal maneira de ti que depois querem que tu... Sim. Queriam-te ajudar se pudesse, não é? Entravam Sim. para dentro do corte. É normal, sabes que os nossos pais, quando os nossos filhos estão a jogar, nós queremos o melhor para eles e às vezes não é possível estarmos lá dentro, mas nós gostávamos às vezes, de poder ajudar. Há uma pergunta que eu costumo fazer, que é, vivias sem ténis? Não. Não? Ténis é tudo para ti? É. O que é que significa mesmo? É um desporto que eu gosto muito e não consigo ficar 2 dias precisamos sem jogar. Deixa-te já, senão começas Sim. a ficar impura. Olha, Gustavo, desejo-te as melhores felicidades. E que daqui a uns anos, quando nós olhemos para esta reportagem, tu digas, ei, ele aí com 12, tens 12 ou 11? 12 anos a dizer isto e agora sou um jogador profissional ou não. Mas realmente foi aquilo que eu disse, era aquilo que eu pensava. Boa sorte. Obrigada.